sinto como uma onda amplificadora de todo o conhecimento que está sendo colocado aqui, nesses 3 dias de curso. Nós somos formadores de novas pessoas. A intencionalidade é recuperar, é retomar toda uma discussão sobre as questões socioambientais. E nesse sentido, aqui nesse espaço, nós temos 3 salas de formação. Então nós vamos trazer aqui os professores, vamos trazer os pedagogos e também vamos trazer as crianças e os estudantes numa perspectiva de trilhas pedagógicas.